Se você quer descobrir o segredo dos blogueiros famosos para ganhar dinheiro online, continue assistindo esse vídeo até o final. O meu nome é Bruno Marinho, sou professor e fundador do Instituto Desenvolve TI. E nesse vídeo eu quero te apresentar uma oportunidade de negócio. Eu quero te apresentar nesse vídeo a possibilidade de você ganhar dinheiro com blogs. Mas antes, deixa eu te fazer uma pergunta. Enquanto você assiste essa apresentação, quantas pessoas você acha que não estão na frente dos seus computadores, dos seus smartphones, realizando buscas no Google? Eu posso até ser ousado e dizer que existem milhares de pessoas nesse exato momento procurando as suas necessidades no Google. E você já pensou na possibilidade de você gerar conteúdo a partir de casa e ser muito bem pago? Para isso, eu quero neste vídeo te apresentar uma oportunidade real, a oportunidade de você ter o seu próprio negócio trabalhando com blogs a partir de casa. Essa é uma oportunidade perfeita para você que deseja conquistar a sua independência financeira. Essa é uma oportunidade perfeita para você que deseja conquistar a sua independência de tempo e ficar próximo de sua família. Eu quero te apresentar nesse vídeo a oportunidade de você trabalhar em um mercado sem crise e um mercado altamente lucrativo. Eu quero te apresentar a possibilidade de você se tornar um blogueiro profissional. Eu quero te apresentar esse mercado e todas as suas possibilidades e oportunidades de negócio. E para isso, eu criei um curso em videoaulas gravadas